E aí galera, é dia de jogo no Stamford Bridge em Londres. Tem um monte de loja legal aqui em volta. O Caio tá lá, usando o cartão de crédito. Daqui a pouco ele chega. Sorrentino. Brown. Álvares. Faltou capricho no passe. É só bater pro gol. Atenção, Caio. Agora sobrou fácil para ele. Mas a primeira defesa foi espetacular, Cadu. Ele apareceu muito bem no lance. Garay. Andreoli. Manda a bola para a lateral do campo. O professor viu o vantagem e não conseguiu. Falta marcada. Falta boa. Vamos ver se ele vai bater direto. Preferiu bater curto. E ele entrou. Placar inaugurado no comecinho. Tiagão, vai ter mais gols por aí. Esse começo de jogo promete demais. Rinaldo. O lance próximo é perigoso. Vamos ficar de olho. Acompanhou bem a jogada. Fez o gol aqui. Rinaldo. Essa passou perto, Thiago. Pegou bem na bola e bola aberta no lateral. Aí não, mandou mal demais no passe, perdeu a bola. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. É hora de rever o gol que vai decidindo o jogo até aqui. Bola para o meio da bagunça. Escanteio direto para a defesa. Faltou capricho. Rinaldo. Deixaram espaço para o lateral. Todo mundo passando a bola direitinho. Tá bonito. Carrinho perigoso dentro da área. Sobrou a visão do jogo. Tem um corredor livre nessa lateral do campo. Que interceptação. Ótima leitura do jogo. Decidiu inverter o jogo. Nagatomo. Bola de volta no goleiro. O jogo não flui. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. E ele tira o perigo dali. Isso mesmo, levou vantagem. Vantagem muito bem observada pela arbitragem. Opa, falta. Nagatomo. Aguilar. Olha o 1-2, toque de boi. Arriscou pro gol. E ele entrou. 2 gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Rinaldo. Rivero. Quem é? Passe não chegou no destino, bom corte. Chegou bem ligado, agora saiu na lateral.
limpa pro goleiro. Olha, vai passar essa bola, hein? Vem chegando. Passe ruim, interceptação no meio do caminho. Nagatomo, que enfiada, grande visão de jogo. E aí pecou o Tai, entrou em impedimento. Rivero, Rinaldo. Até onde ele vai com a bola? Defendeu o goleiro, foi bem lance. E mostrou elasticidade para chegar nessa bola. Era uma defesa fácil. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Caralho, dá para cruzar. Bem na roubada de bola. Para jogar a bola na área. Corta a zaga. Pode pintar o contra-ataque rápido. Silva. Vai pintar o cruzamento. O fourth official is indicated there will be a minimum of 3 minutes of each other. Sorrentino. E a defesa acabou com a festa. Olha quem voltou para armar. Primeiro tempo encerrado, por enquanto 2-1. O Caio aproveitou o intervalo para ir ao banheiro, mas se ele estivesse aqui, ele diria: Tiagão, o placar é justo. Todo mundo pronto? Todo mundo pronto? Segundo tempo em andamento. Aparece a defesa para cortar o cruzamento. Andreoli. Ali do jeito que dava. Perderam a posse de bola. Belo corte. O time fica com a bola no meio de campo.
manda a bola para a lateral do campo. E já tem gente para ajudar. Precisão absoluta. Olha a bola jogada. Jogo pela lateral. Carai. Andreoli. Ganhou a dividida. A bola carimbou, zagueiro. O bandeirinha está dando efeito bem. A bandeira subiu. Quero ver o replay dessa aí. Álvares. Sorrentino. A marcação interrompe a jogada. Lateral. Cobre esse lateral direito. Coisa feia. Pode continuar. O professor deu vantagem. Olha o gol. E o gol. O time amplia a vantagem no placar. Será que vem goleada por aí? O adversário vai dar uma desanimada. Thiago, é natural. Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem. Todo mundo sabe que não se espalma a bola para dentro da área. Para mim, ele falhou no lance. Um prêmio pela insistência, Caio Ribeiro. Isso mesmo, Thiagão estava no lugar certo e na hora correta para matar. Os times entraram em campo com velocidades completamente diferentes. Bateu. O time entra no campo de ataque. Ele corta para dentro. Nessa dividida a bola sobrou. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe.
Vai pintando uma boa jogada por aqui. Ganha de medida. Passe interceptado. O adversário deu bem a jogada. Aí estava ligado no lance, belo corte. Sorrentino. E ele salva a pátria com esse desarme. Boa oportunidade de contra-golpe agora. Olha que linda bola enfiada. Já só assumiu, cara. Contra-ataque sensacional. Bola recuperada, defesa desarrumada. Rapidez no contra-ataque. Só faltou a bola entrar. Rinaldo. Cortado ali o passe do Mesquita. The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Thiagão, a torcida está começando a perder a paciência com o time. O adversário tem a posse de bola quase o tempo todo. E eles parecem conformados com a derrota. Não pode entregar os pontos, não.